Olá, eu sou o Dimas, professor de matemática do canal Matemática Simples e Prática. Se você é daquele tipo de aluno motivado que quer aprender matemática para se preparar melhor para concursos públicos, para vestibulares ou para o Enem, nesse canal você encontra videoaulas que são divertidas, são diferenciadas e elaboradas com o carinho de quem ama o que faz e conta com mais de 27 anos de experiência no ramo. São videoaulas destacadas pela revista Maia Educando, aprovadas pela Fundação Lema. Tanto sucesso merece um canal exclusivo. Apresentamos YouTube Edu. As maiores estrelas da educação. Professores tradicionais e criativos. Conteúdo básico e avançado. Com a parceria da Fundação Lema. Por causa de vocês, se cada um aqui é uma sala de aula, isso significa que o YouTube Space Rio hoje é a maior escola do Brasil! E indicadas pela Globo News num programa que aponta as melhores videoaulas para quem quer se preparar para o Enem. Na internet tem uma infinidade de aulas virtuais, mas como saber a qualidade delas? Especialistas desta Fundação de São Paulo selecionaram 2 mil vídeos e colocaram tudo num aplicativo. É só baixar e assistir de graça. Ou para estudar na volta da balada, e ali tem só aulas com música. Música para estudar. Mas o que é que você usa? É o cateta adjacente sobre A e hipotenusa. Primeiro resolvemos os parênteses para depois continuar. Em seguida resolvemos os colchetes e as chaves são para fechar. Deixa eu te mostrar, venha entender aquela expressão. Pra multiplicar e pra dividir. Gente, professor, aqui a gente aprende brincando, cantando, mas tudo de forma muito séria, não é não? Olha os denominados. Venha para o canal Matemática Simples e Prática.